Oi gente, eu sou a Rafaela Sabine e você está no meu canal. Como prometido, eu vim trazer para vocês mais um modelinho aí de caixinha para o Dia dos Professores, tá? Fica nesse vídeo até o final para saber como é que faz para baixar aqui esse arquivo que eu vou deixar aqui gratuitamente para vocês. Eu vou deixar três arquivos para vocês, tá? Um na cor branca, um na cor azul e um na cor rosa. Esse vai ser o modelinho da caixinha de hoje, tá? Espero que vocês gostem. Aqui eu coloquei ele na cor rosa e coloquei também na cor azul, tá? Caso você não queira fazer com visor, também tem a opção, tá? Então vem comigo. Esses são os nossos moldes, tá? Vou deixar disponível para vocês a caixinha na cor rosa e a caixinha na cor azul. Aqui eu vou montar metade de cada, tá? Você pode fazer ela toda rosa ou ela toda azul, ou fazer assim misturada, que nem eu estou fazendo. E eu também vou deixar disponível a caixinha também toda branca, tá? E aí fica o critério de vocês. Primeira coisa que a gente vai fazer é cortar todos os contornozinhos, tá? Cortei todo o contorno, vai ficar dessa forma. Agora eu vou pegar o estilete para cortar essa parte vazada, tá? Lembrando que se você quiser fazer ela sem essa partezinha vazada aqui da frente, você só imprimir duas vezes a parte que tem a mensagem, tá? Aí a mensagem vai ficar na frente e no verso. Se quiser com ela vazada, aí você vai imprimir essa que tem a parte branca na frente, porque aí a gente vai retirar e aí vai ficar o buraco na frente que a gente vai colocar aí um acetato, tá? Para cortar aqui essa parte vazada com estilete é só pegar aqui. Você também pode cortar com tesoura, tá, gente? Do jeito que vocês acharem aí melhor, tá? O estilete eu acho que é mais rápido. Pronto, cortamos, tá? Ficou vazadinho. Vamos cortar agora essa outra parte. Pronto, ela cortadinha ficou assim, tá? Agora vamos fazer no outro lado. Tem essa partezinha aqui que a gente vai passar um rasguinho também, tá? Nas duas. Agora a gente vai dobrar. Depois de dobrar, a gente vai colar agora a partezinha aqui do acetato, tá? A gente vai colar um plásticozinho aqui nessa parte. Se você quiser, você pode deixar também ele só vazado, mas eu vou botar um plásticozinho. Aqui você vai colar um acetato, tá? Acetato tem de vários, que é aquele plásticozinho, tem de várias gramaturas, tá? Se você não tiver acetato, você pode pegar um plásticozinho desse e também colar tranquilamente, tá? Hoje eu vou fazer aqui com um plásticozinho tradicional, tá? Desse de embalagem, porque é uma forma que vocês têm também de tá fazendo aí na casa de vocês sem gastar muito, tá? Então, esse saquinho aqui, ó, vou abrir ele, porque aí vai dar pra mais de uma caixinha, tá? Um saquinho desse aqui pode ser que dê pra você colocar em quatro caixinhas, dependendo. Cortou aqui. Antes de coisar, vocês já verificam se o tamanho dá certo, tá? Você passa a cola, tá? Em toda essa lateral aqui. E coloca o plásticozinho já cortado no tamanho aproximado, tá, gente? Deixa ele bem esticadinho, tá? E aí a caixinha já vai ficar com um sequinho, tá vendo? Se quiser também pode deixar assim um sequinho. Agora a gente vai juntar os dois lados, tá? A frente com o verso. Pra poder juntar, a gente vai passar a cola aqui nessa lateral. Aonde tem a abinha, a gente vai colar o lado que tá sem a abinha, tá? Lembrando de pressionar sempre, tá? Aqui, ó, a gente já juntou um dos lados, tá? E agora a gente vai fechar a caixinha colando aqui o outro lado da abinha, tá? Essa abinha aqui, nessa parte aqui, tá? Pra vocês conseguirem esse molde, vocês vão estar me enviando um direct. É só chamar lá no Instagram, Mix Personalizado CG. Que para todo mundo que for meu seguidor, eu mesmo vou estar enviando aí pra vocês, tá? Agora vamos passar cola aqui pra fechar o fundo. A gente fecha essas abinhas primeiro.
passa cola nelas, os dois lados, tá? E aí a gente fecha um lado, passa cola novamente pra fechar o outro. E assim a gente fecha o fundinho da nossa caixa. Depois que a gente fizer essa caixinha assim, tá? Praticamente ela já tá pronta. Só que pra ela não ficar lisinha nesse lado que tem a parte do visor, a gente usa essas tags, tá? Então você escolhe aqui qual é a tag que você quer colocar e vai adicionar ela aqui na frente, tá? Então a gente corta aqui uma tag. Qualquer uma de sua preferência, se quiser usar mais de uma também pode, tá? Então eu vou colocar essa daqui pra vocês verem como ela vai ficar. Lembrando que vocês têm 3 opções de tags, tá? Então eu vou colar aqui, ó, essa tag aqui. Eu vou colar ela com a fitinha banana, tá? Fitinha banana é essa daqui, que é um pouquinho altinha, né? Como eu já expliquei pra vocês em outros vídeos aí. Vou colocar aqui. E aqui. Aí você escolhe o lugar onde quer colocar essa tagzinha. Você pode colocar até mais de uma, tá? Você que escolhe. Eu vou colocar essa aqui, ó. E assim a nossa caixinha fica pronta. Tá? Bom, gente, como eu falei pra vocês durante o vídeo, pra vocês terem acesso a esse arquivo, só basta me adicionar lá no Instagram, tá? Só basta me mandar no direct a seguinte mensagem: prof2021, tá certo? Então, mandou essa mensagem pra mim, já vou saber qual é. Você também coloca na mensagem qual é a cor do arquivo que você quer, se você quer ele no azul, no rosa ou no branco, tá? E aí a gente se comunica lá pelo Instagram, tá, gente? Então, não se esquece que pra poder ter acesso a esse arquivo, tem que me seguir lá, tá? Então, fala comigo lá no direct que eu vou ter o maior prazer de ajudar vocês e tá enviando aí esse arquivo pra vocês, tá? Espero que vocês tenham gostado desse vídeo de hoje e até o próximo vídeo. Tchau!